Olha, a Liquida Natal começa amanhã e vai até 4 de outubro. É uma das grandes promoções do comércio local, importantíssimo nesse momento de retomada da economia. A gente vai conversar com o presidente da CDL Natal, a Câmara dos Dirigentes Lojistas na capital, José Lucena. Bom dia, José. Bom dia, Diógenes. Tudo bom? Tudo bom? Parabéns aí por mais uma promoção. É o 19º ano da Liquida Natal, né? Isso. Estamos chegando à 19ª edição do Liquida Natal. Esse ano, se Deus quiser, vai ser a maior liquida de todas, porque o consumidor, pelo que a gente está sentindo nas nossas pesquisas internas, está muito ávido a comprar, porque passou aquele período reprimido, com consumo reprimido, que você não tinha onde ir para gastar, mas agora a gente vai arranjar um motivo para o consumidor gastar dinheiro e fazendo bons negócios. A Liquida Natal, ela é um incentivo não só para o consumidor, mas também para quem vende, Zé. E a grande meta é baixar o preço para vender mais. Explica para a gente o que é que teremos de novidade na Liquida Natal deste ano. Esse ano nós vamos ter uma liquida híbrida, porque com a pandemia a gente aprendeu a trabalhar com o e-commerce. Então, além da loja física, nós vamos ter a loja virtual. Muita gente conseguiu virar a chave e trabalhar também a loja virtual. E hoje, isso vai ser bom para o nosso comércio, porque aquela pessoa que está receosa em ir ao shopping e aglomeração, ele vai poder também aproveitar a nossa campanha sem sair de casa, certo? Esse ano a gente conseguiu a troca de cupons através da Nota Fiscal Potiguar, que o governo do estado foi um grande parceiro nosso nessa empreitada, certo? Com isso, você de casa, você pode comprar, você cadastra no app gratuitamente, ou o Apple Store ou no Android, baixa a Nota Fiscal Potiguar. Faz a compra, bota o CPF na nota, já está automaticamente concorrendo, não pega fila, não tem transtorno e já está apto a ganhar. Serão 10 dias de campanha, né, Zé Lucena? Isso. E Isso. nesses 10 dias, quantas empresas vão participar? Vamos aos números. Olha, nós estamos esperando esse ano. Eu não tenho esse número fechado ainda hoje, porque ainda está acontecendo a adesão. Mas a gente está esperando a média de 2.100 empresas participando. Porque, de hoje, é uma forma muito boa de você botar para fora aquele estoque que ficou represado durante a pandemia. Certo? Você dá um desconto, você faz um negócio bacana e o consumidor compra. Ah, com certeza. Vamos aos números aqui. São mais de 2.000 empresas. A cada R$ 40 em compra, você tem direito a um cupom. Você já falou que o cupom pode ser trocado pela internet também, mas como vai se dar a troca dos cupons? Na verdade, não tem troca, porque é automático. Na hora que você se cadastra no Nota Fiscal Potiguar, faz a compra, você bota o CPF na nota, automaticamente já vai para sua conta aquele valor. E a cada R$ 40, certo? É gerado automaticamente um cupom. E ainda tem mais vantagem, viu? Se você comprar, se a empresa passar numa máquina da rede ou da Popcar, você ganha cupom dobrado. E se o seu cartão for Master, você ganha três cupons referente a cada R$ 40. Então vamos deixar bem claro para o nosso internauta, para quem está acompanhando essa entrevista, não tem troca de cupom. Vai ter que se cadastrar nos aplicativos, fazer essa, vamos dizer assim, troca online, ter o acesso aos cupons e tendo acesso aos parceiros da promoção, você pode até aumentar o número de cupons. É isso, né, Zé Lucena? Isso, exatamente. E hoje a gente fez essa parceria com a Nota Fiscal Potiguar exatamente para evitar você ficar numa fila para trocar o cupom. Nós estamos na modernidade, então vamos aproveitar a modernidade. A tecnologia, claro. Eu, por exemplo, eu comprava já no e-commerce de grandes empresas. Na pandemia, alguns comércios, alguns negócios locais, eu passei a comprar também, via também o WhatsApp, essa coisa toda. Então as pessoas estão se habituando mais a usar as tecnologias, né, Zé Lucena? Eu digo sempre que essa pandemia nós tivemos que turbinar a nossa venda pelo e-commerce,
Porque era um negócio que ainda estava muito incipiente aqui na nossa cidade. A gente via muito em grandes lojas. Mas hoje, com a pandemia, muita gente aprendeu a trabalhar. Muita gente hoje está faturando mais do que faturava antes da pandemia. A gente tem casa aí de restaurantes, de muita coisa, que através do delivery, através das formas novas de comércio, conseguiram sair desse momento de uma forma muito, muito positiva. Ou seja, muita gente vai aproveitar a retomada da economia para manter, inclusive, o delivery, né? A entrega, né? Eu acho muito importante você manter o delivery, o takeaway, e algumas lojas agora estão começando com locker, porque é uma forma de serviço a mais que você está dando para o seu consumidor, é uma forma de você cativar mais o seu consumidor, você proporcionar a ele, de repente, por exemplo, meu caso, material de construção, eu estou negociando aí com um shopping para ter um locker nosso no shopping. Então você pode comprar pela internet. Na hora que você for para o shopping, você vai lá com seu QR Code e você retira a sua mercadoria. Você não precisa vir na loja. Então, quer dizer, você aproveita duas coisas simultaneamente. Que bacana, que bom. Voltando à Liquida Natal, a gente falou das empresas, são mais de 2 mil empresas se cadastrando, participando dessa campanha, e as empresas de Natal e da região metropolitana, né, Zé? É um grande Natal, na verdade, né? Porque vai entrar empresas em São Gonçalo, vai entrar empresas em Macaíba, vai entrar empresas em Parnamirim. A gente, isso aqui como nós somos praticamente conurbados com todos esses municípios, vem por gravidade esse negócio. E esse ano, de hoje, a gente fez uma coisa diferente. A gente não pensou na instituição, a gente pensou no lojista. Foi o que nós fizemos. Nós demos um desconto de 50% na inscrição. Então, quer dizer, nós estamos para você participar hoje, nós estamos cobrando R$ 150 e dividido em 5 vezes ainda. Então, quer dizer, qualquer empresa pode pagar R$ 30 por mês para participar de uma campanha e poder dar uma chance ao seu consumidor de ganhar um carro ou TVs. E o seu vendedor também, que tiver a sorte de ter o seu cliente contemplado, vai ganhar também prêmio. Vai ganhar todo mundo. Você está falando dos prêmios, vamos à premiação, né? Vamos detalhar a premiação do consumidor e também do lojista. Vamos lá. Isso, vai ser um Toyota Etios 0 km, 5 TVs, e quem for contemplado, a loja que for contemplada nesses prêmios, o vendedor também vai ganhar um prêmio. Que coisa boa. E qual é o prêmio? É o mesmo prêmio do consumidor? Não, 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 não. O vendedor vai receber um vale-compra, mas é bem plausível esse prêmio, E você tem o valor do vale-compra para o vendedor? R$ 1.000. R$ 1.000. É um bom prêmio. Então, ganha o consumidor e ganha o lojista. Liquidação, a gente lembra que é desconto, preço mais baixo. Vai ter preço baixo, Zé Lucena? E olha, a gente fez vários workshops com os participantes que já estão inscritos no Liquida, e a gente pediu para o pessoal realmente fazer uma coisa verdadeira. Não adianta o dobro da metade, aquela história que tem no Black Friday, né? Hoje o consumidor tem tudo na palma da mão. Então, na hora que ele entra numa empresa, basta um clique, ele sabe quanto aquela mercadoria está rodando no mercado. Então, não adianta você querer iludir ninguém, que hoje ninguém ilude mais ninguém. E a gente está vendo os exemplos aí. As empresas que estão fazendo ofertas verdadeiras estão se sobressaindo bem melhor do que as outras que estão só com o tradicional. Liquida Natal começa amanhã e termina no dia 4 de outubro. Além dessa promoção, Zé, o que é que a CDL Natal está preparando aí para o consumidor, para o comércio local? Esse segundo semestre é um segundo semestre muito recheado de coisas. Nós temos depois do Liquida, o Dia da Criança, depois nós temos o Black Friday e depois nós temos o Natal, tá? E esse ano a gente vai ter novamente, se Deus quiser, o Natal de Luz e Prêmios, que é uma campanha ousada do CDL, querendo fazer com que Natal faça jus ao nome de Natal, que a gente possa atrair turista, atrair coisas para Natal, para a gente divulgar as nossas belezas, as nossas riquezas que nós temos, porque nós somos muito ricos. E a gente tem que mostrar isso para a população do Brasil, principalmente nesse momento agora, de hoje, que o brasileiro está muito voltado para dentro do Brasil.
Isso, verdade. O Zé, a gente está vivendo a retomada da economia no país inteiro, aqui no Rio Grande do Norte, também, e claro, no comércio de Natal e região metropolitana. Eu estava lendo o Globo hoje, e na coluna do Anselmo Góes, tem uma pesquisa da Fecomércio do Rio de Janeiro, muito interessante, que eu trago aqui os números para a gente comentar. Quase a metade dos lojistas farão um volume menor de compras à indústria por conta desse momento que a gente vive, né? Então, quase a metade, olha um número expressivo aí, 49, poucos por cento. 27,2% vão pedir igual ao que pediram no ano passado aos fornecedores. E cerca de 23, esses são os mais otimistas, vão reforçar os estoques, vão comprar mais para reforçar os estoques. E 90% estão apontando que houve aumento de preço dos fornecedores. Esse é o espírito, é o sentimento do lojista aqui em Natal? Olha, vamos voltar. Deixa eu voltar para meu ramo agora, tá? Foi o que aconteceu. Em março e abril, as indústrias praticamente pararam, certo? Então, houve um represamento de pedidos. E você sabe quem rege o mercado chama-se oferta e procura. Isso. Na hora que o mercado abriu de novo, muita coisa subiu de preço. Mas eu acho o seguinte, isso é uma bolha, Diógenes, que mais cedo ou mais tarde, eu acho que até dezembro, essa bolha volta ao normal, volta ao que era Se antes, estabiliza, né? porque o mercado regula. Na hora, quando surgiu a pandemia, quem tinha álcool gel era rei, né? Hoje em É. dia você acha álcool gel em todo lugar para vender. O preço do álcool gel já caiu 50%. Então, quer dizer, é mercado. Mercado é um negócio muito sensível e a gente tem que respeitar as leis do mercado, né? No seu setor, por exemplo, o cimento deu uma alta grande de preço nos últimos meses, né? Isso. Mas eu acredito, exatamente em função da parada que a fábrica teve, aí você ficou em casa, você via aquele negocinho para consertar. Então, como você, milhares de pessoas pensaram a mesma coisa, então começaram a consertar aquelas coisas que normalmente no dia a dia você não via. Mas isso é uma questão de tempo para voltar ao normal. Porque Isso. quem rege o mercado é oferta e procura, não adianta. Tá, mas qual é a expectativa e o que é que, por exemplo, os lojistas estão fazendo? Estão comprando mais, estão reforçando os estoques, estão mais otimistas para o final de ano? O que é que está acontecendo aqui na nossa capital? Olha, existem dois tipos de lojista. Existem o lojista que vende lenço e o que chora. Então, ficar se lamentando de hoje não resolve. A gente tem que acreditar, tem que ver essas oportunidades que o mercado está, porque, por exemplo, o CDL está fazendo essa campanha toda, vai botar muito consumidor na rua. Então, a gente tem que capitalizar esse negócio. E se você ficar chorando, vai ser sempre choro, não adianta. Então, eu sou entusiasta do comércio, eu vivo do comércio, meu DNA é comércio, e eu acredito que quem tiver coragem de investir vai se dar bem, porque tem uma demanda reprimida. Então você está no grupo dos otimistas para a retomada da economia, é isso? Eu sou dos que vendem lenço. Tá certo. Amigo, outra coisa que eu queria que você comentasse nessa entrevista, que tem a ver com a retomada da economia, a governadora Fátima Bezerra lançou um plano de estímulo à economia do Estado, que prevê, medidas em pelo menos 7 áreas, e uma delas o comércio. E você acompanhou essas discussões ao longo das últimas semanas. Qual a impressão que você tem em relação ao plano de retomada da economia apresentado pela governadora? De hoje, o nosso estado sempre foi muito difícil empreender. Eu acho que quando tinha um para empreender, tinha três para derrubar o cara. Mas a gente está vendo hoje em dia que essa concepção dentro do governo do estado tem mudado, certo? Nós temos um secretário de tributação que eu considero ele um ponto fora da curva. Ele é um cara que tem uma visão macro do negócio e está fazendo muita coisa juntamente com o governo. A própria prefeitura também está fazendo muita, muita coisa. Então, está sendo mais fácil, teoricamente, vamos ver se sai do papel realmente, né? Porque às vezes o negócio é anunciado, mas até sair do papel demora um pouco.
mas as medidas que estão sendo tomadas estão sendo muito favoráveis para o empreendedor, facilitando muito a vida de quem quer fazer alguma coisa realmente. Você fez referência a Carlos Eduardo Xavier, né? Xavier. Secretário Estadual de Tributação, inclusive nosso entrevistado amanhã aqui no Diário da Manhã. Ele que tem participado das discussões, desses acordos, em torno da indústria, em torno do comércio e também em torno da reforma tributária, né? Então, amanhã, Carlos Eduardo Xavier vai estar aqui com a gente e realmente é um dos grandes secretários do atual governo. Ele vai além dos governos, até por ser um profissional de carreira da área da tributação aqui no estado. É bem lembrado isso aí. É, então, a sua expectativa é boa para o plano. O plano sai do papel, Zé Lucena? Olha, uma das coisas que eu estou fazendo no CDL é tentando juntar ao pessoal que trabalha representando as classes empresariais. A gente está tendo uma grande interlocução com Marcelo Queiroz da FEComércio, com Schiavo, com Itamar, certo? E a gente está fazendo ações propositivas para o governo. A gente não quer bater no governo, a gente quer que o governo veja a nossa realidade e nos ajude para que a gente possa empreender de uma forma melhor e respeitado como empreendedor, porque somos nós, Dior, que pagamos essa máquina toda. Isso. Sem a gente, essa máquina não existe. E é preciso ter retorno, né? Precisa ter um ambiente de negócio que favoreça o empresário, favoreça o consumidor e o governo que arrecada com os tributos. Essa roda precisa girar bem, essa máquina precisa estar azeitada, né, Zé? Isso. E outra coisa, Diógenes, empreender não é fácil, Isso. certo? E com dificuldade se torna praticamente impossível. A gente viu agora nessa pandemia, a gente teve muita reunião com todos os órgãos do governo e realmente teve momentos que se a gente não amasse o que fazia, a gente jogava a toalha no chão, porque é muita dificuldade para gerar uma facilidade. No seu caso, não era nem a toalha que você ia jogar no chão, o lenço, né? Pois é. Zé Lucena, continue vendendo lenços e que a gente tenha uma retomada da economia vigorosa. Obrigado, boa sorte aí no Liquida Natal, que começa amanhã, vai até o dia 4 de outubro. Serão 10 dias de promoção. Ganha o cliente, ganha quem vende também. Tem um show de prêmios aí, é bom acompanhar. Quem quiser mais detalhes, mais informações, Zé Lucena, acesse o site da CDL, como Ou ligue para o obter. próprio CDL, 4009-0000, e ainda dá tempo de entrar no Liquida, quem não entrou. É isso, é você que tem o comércio, que é comerciante, vamos participar para a gente fazer a roda da economia girar. Zé Lucena, muito obrigado por sua participação aqui no Diário da Manhã. Obrigado a você, John. Foi um prazer estar aqui com vocês. Sempre às ordens. Um abraço.